E aí, gente, outro filme que me surpreendeu um pouco foi O Herança, mas também não tanto assim. Ele é um filme que te dá um plot twist, mas ao mesmo tempo tu tá esperando que alguma coisa aconteça. Mas ele também não deixa de ser ruim. Só achei ele um pouco assim chato, porque ele se passa assim na mesma cena ali toda a vida e se trata disso. É uma família rica e tem a Lily Collins, que é a principal, e ela é a Lauren. Então, essa família assim é aquele tipo de família dos Estados Unidos, assim, que tem dinheiro, que manda em tudo. O irmão dela é um político e ela é uma baita advogada. Então, tudo aquilo ali, né, sobre o dinheiro e tal, e ela vive naquilo ali, só que ela não é tão apegada ao dinheiro e às coisas que nem o resto da família. E acontece um incidente no começo do filme, já acontece 5 segundos, eu acho, do filme, e o pai dela morre. Então, tem todo o testamento e várias coisas, né, que tem que resolver. E acaba que ela descobre que o pai dela deixou pra ela uma coisa muito estranha. E é uma chave, e ela descobre que tem como se fosse um alçapão, assim, uma coisa ali no meio do pátio da casa dela de verão. E ela descobre que tem um cara ali que diz ser o Morgan. Não, ele diz ser outra pessoa. E aí ele tá ali no cativeiro, tipo, há uns 30 anos, e ela começa a pensar assim: meu Deus, será que eu solto esse cara? O que que meu pai queria? Porque ela não tinha uma relação muito boa com o pai dela. Ela tinha uma relação bem difícil com o pai dela. Então ela ficou naquela dúvida, e o filme inteiro é sobre aquela dúvida: se solta ou se não solta, o que que vai acontecer? Será que o cara é bonzinho ou não? E ela tenta investigar, ela tenta fazer as coisas tudo por trás de toda a família. E sem spoilers, acaba acontecendo uma coisa que o filme dá o desfecho. Mas é o plot twist. Só que é uma coisa que tu já tá esperando. Então, coisa que me chamou bastante atenção foi que o Simon Pegg sempre faz uma pessoa comediante, assim. Eu nunca consegui enxergar ele num papel sério. E nesse filme ele realmente tá bem diferente. Ele dá uma boa mudada, assim. Então, isso é um ponto alto desse filme.